been trying to do it right. I've been living a lonely life. I've been sleeping here instead. I've been sleeping in my bed. I've been sleeping in my bed. So show me family, all the blood that I will bleed. I don't know where I belong. I don't know where I went wrong. But I can write a song. I belong with you. You belong with me and my sweetheart. I belong with you. You belong with me and my alegria e satisfação que agradecemos a presença de todos daqui esta noite. Vamos todos de pé receber a nossa formanda, Ju Barros. Transborde amor. Será que o amor é amar sem medidas? Será que o mundo seria diferente sem o amor? Se você respondeu sim a estas perguntas, acredita-se que está no caminho certo. Mas existe caminho certo? O amor tem certo e errado? Estas questões são muito pertinentes. Por que o que é certo para uma pessoa pode ser errado para outra? Tudo é uma questão de opinião e não existe base química que comprove isto realmente. Como diria Lulu Santos, e a gente vai à luta e conhece a dor, consideramos justa toda forma de amor. Toda forma de amor é bem-vinda, seja amor de família, dos amigos ou relacionamentos. O amor é um sentimento abstrato que o nosso coração abriga da forma mais pura e verdadeira, porque ele é a chave para tudo, para sermos felizes, para termos saúde, para nos sentirmos bem. Acredito que o amor não é passageiro e nem eterno.
O amor é uma lembrança de bons momentos que vivemos, pensamos e sentimos. É a lembrança do passado, a vivência do presente e as expectativas do futuro. O amor é tão imenso, tão possível, que não podemos definir ele como uma única palavra, nem com um único sentimento, amar. A alegria que nos proporciona é tão grande que não cabe no mundo. Eu diria que não cabe nem em nós mesmos. E por isso espalhamos o amor. O amor é representado de todas as formas, com gestos de cuidado e proteção. No dia a dia, acompanhamos diversas formas de conquistar um amor. Dicas que se dizem infalíveis. Sério, que existe dica mais infalível que nós mesmos? De nos expressar com a nossa essência, fazer sempre o nosso melhor e deixar tudo do nosso jeitinho. Entre aspas, porque o nosso jeito são como aspas indecifráveis, que só nós mesmos podemos decifrar e mostrar ao mundo. Que a gente possa amar sem medida, ser feliz sem se preocupar com amanhã, viver o dia como se fosse único, porque o amor é o abstrato mais bonito. Vamos transbordar amor, mas amor, por favor, porque é só amor e nada mais. Júlia Barros. Parece até mentira que esse momento tá acontecendo, porque eu pensei tantas vezes nesse momento aqui que vocês não têm noção. Eu sonho com a minha formatura desde que eu era criança, e eu já sabia o que eu queria fazer desde que eu era muito... Eu continuo pequena, né? Então não muda muito. Mas desde que eu tinha 10 anos, eu já sabia que eu queria fazer jornalismo. E eu até tinha escrito uma carta para Júlia do passado. O que que a Júlia do presente falaria para a Júlia de 12 anos atrás? Mas eu acho que é muito melhor falar com o que vem do coração. Esse texto, inclusive, foi surpresa, não sabia. Eu escrevi ele há muitos anos atrás e eles leram aqui. E é exatamente isso que eu falei há muitos anos atrás que a gente vai celebrar hoje aqui, não só o amor, mas o amor pela minha profissão e pela profissão de muita gente que está aqui também. Não é uma profissão fácil. Tenho certeza que muitos aqui não escolheram, como eu falei no discurso lá na cerimônia, eu e o Léo hoje. Muitos aqui não escolheram pela segurança, pela tranquilidade. A gente gosta da correria, da loucura, do incômodo. Não à toa que hoje eu sou produtora, ligada no 220. Mas eu escolhi o jornalismo por amor, pelo brilho nos olhos e pela vontade de transformar a vida das pessoas. Porque eu acredito que o jornalismo é isso, é transformação social também. É compromisso com a verdade, é defender a democracia, é a gente ter liberdade de expressão, poder lutar pelos nossos direitos, por um mundo mais igual e mais respeitoso. E eu estou muito feliz de ter vocês aqui comigo. Mesmo cada pessoa que foi convidada tem um lugar muito especial no meu coração. Não tem palavras para agradecer tudo que vocês fizeram e fazem por mim,
pela minha família que está aqui comigo, minha outra família que está ali toda, meus amigos de muito tempo, meus amigos mais novos que eu amo muito, que eu convivo diariamente desde cedinho. Mas, em especial, eu preciso agradecer três pessoas que estão aqui do meu lado. E está todo mundo muito emocionado, então vou com calma. A gente conseguiu. E não foi fácil. Mas eu estou aqui, formada. E sem vocês, isso não ia acontecer. A minha mãe, meu pai e a minha irmã, eles são fundamentais na minha vida. E muito do que eu escolhi seguir meu sonho é por influência deles. Porque todos os dias eles estão trabalhando para realizar o sonho de muitas pessoas. E por isso que eu também escolhi realizar o meu sonho e realizar sonhos. A minha mãe, eu quero agradecer por todo o carinho de sempre. Desde os momentos que ela leva o café na cama para me acordar, ela sempre tem uma surpresa preparada. Ela me acorda às 4h30 da manhã, sempre, porque eu sou meio dorminhoca, então às vezes eu demoro a acordar. Não tenho palavras para te agradecer. Tu faz tudo que está ao teu alcance e o que não está também. E tu é incrível e eu te amo muito, muito, muito. Meu pai, que foi fundamental para esses 4 anos e meio de SPM, todo dia de Cachoeirinha a Porto Alegre, de manhã, de madrugada, de noite, me leva e me busca, aí eu invento festa no meio do caminho, ele vai, me busca, leva meus amigos, busca todo mundo, e não tenho palavras mesmo. A gente também sabe que tu é o meu lado burocrático, sempre me ajuda a resolver umas coisinhas, então, ajuda, sim. Então, tu é fundamental na minha vida, tu sabe disso. A gente é muito parecido de um jeito prático de resolver as coisas. Então, eu me orgulho muito disso. E agora a pessoa que eu vou falar, ela é um pouco tímida, mas eu vou falar igual. Que é a minha irmã, a Mariana, ela faz tudo por mim, tudo. Ela faz o meu delineado para ir para a festa. Ela faz os desenhos quando eu preciso, uns logos, quando eu precisava para a faculdade, ela faz. Ela me leva lanchinho. Quando eu tinha medo, a gente tem uma cachorrinha, quando eu tinha medo e tinha aula online, ela segurava durante toda a aula a nossa cachorrinha dentro do quarto, porque ela ficava enlouquecida na câmera. E a Mariana é a pessoa que eu recorri para abraçar, para chorar quando meu TCC estava muito difícil. E eu te amo muito, tu sabe disso, senão eu vou chorar. E agora já tô acabando, tá, gente? É que eu sou bem tagarela mesmo. Eu não vou citar nome de ninguém aqui, porque senão eu vou acabar esquecendo alguém. Mas eu preciso citar o nome de duas pessoas que, infelizmente, não estão aqui com a gente mais. São estrelas agora que estão iluminando a nossa noite, eu tenho certeza disso. E iluminaram muito esse dia também. Uma delas é meu avô, que faleceu há muitos anos, mas me ensinou a levar a vida com muita alegria e me ensinou a amar pagode e samba, porque ele era do Rio de Janeiro. Então, hoje a gente vai celebrar do jeitinho que ele gosta e eu sei que ele gostaria muito. E a outra pessoa a gente perdeu na semana passada, que eu tenho certeza que estaria aqui muito orgulhoso. E não tenho dúvidas disso, porque ele sempre foi, que é o tio Valdir, um tio muito respeitoso, que sempre me ouviu, conversou comigo, falava o quanto me admirava. E o que eu mais amava é que ele sempre, sempre debateu comigo de igual para igual. Não era assim, ah, ela é mais novinha. Não, ele queria me ouvir, ele tinha o poder da escuta. Então, eu precisei citar eles também, porque, infelizmente, a gente só vai ter eles aqui na presença, no coração. Mas eu tenho certeza de que de onde eles estiverem, eles estão celebrando com a gente hoje.
E por falar em celebrar, eu vou parar de falar agora, porque a gente tem muita coisa para celebrar hoje. Então eu quero que vocês aproveitem muito do jeitinho que a gente sabe aproveitar, para a gente comer, beber bastante, dançar muito. E muito, muito obrigada. Amo vocês. Boa noite, gente. Primeiramente, agradecer a Deus por a gente estar aqui hoje comemorando com a Júlia. E também agradecer a presença de todos aqui. Não sou a pessoa que fica na frente das câmeras. Meu negócio é ficar por trás das câmeras. Mas hoje eu queria somente agradecer a presença de todos. Dizer que eu tenho muito orgulho da Júlia. Ela é muito parecida comigo. A gente briga bastante, mas a gente se dá muito bem, tá, gente? E eu só queria ler um textinho que eu escrevi para ela quando ela fez um curso do CLJ e que me marcou muito e que fala de sonhos. Então eu vou ler para vocês. Eu escrevi assim, que também não sou muito bom com as palavras. Jujuba. Esta foto simboliza o porquê de nossas vidas. Os amores e os sonhos. Tudo o que eu sonhava é ter uma família linda, alegre e feliz. Este é o sonho. O amor está representado por vocês três. A mãe em primeiro lugar e por minhas duas meninas. Lembro como se fosse hoje, do dia em que te vi pela primeira vez e do desespero que foram os dias que ficamos no hospital até te trazer para casa. Depois disso foi só alegria em nossas vidas. Você veio para completar tudo o que eu sonhava. Uma menina linda, estudiosa, competente e dedicada. E que se acha? Só tira notas boas. Na realidade, igualzinho ao pai, né? É um orgulho para mim. Saiba que o pai se orgulha muito de ti e te ama muito e sempre vai estar contigo em toda a tua vida. Espero que nesse encontro, foi quando ela fez o encontro, né? Tu possa te tornar uma pessoa cada vez mais próxima de Deus e te leve para sempre os seus ensinamentos. Te amo do tamanho do céu. Tô desde cedo emocionada, porque na realidade a semana toda correndo para realizar esse sonho nosso em família. Muitas noites em claro, fazendo tudo para com muito carinho, com muito amor. E a Júlia sabe que eu amo um recadinho, uma cartinha. Adoro fazer surpresa, como ela falou, e não é só para elas, é para todo mundo que me conhece, sabe que é o meu jeito. E eu peguei várias vezes essa semana, escondida dela, claro, o papel e a caneta e não saía nada. Porque eu já escrevi tanto, já falei tanto, que eu disse, meu Deus, vou ser repetitiva. E aí, para mim não me perder, eu fiz uns tópicos aqui, para contar um pouquinho para os novos amigos, porque os familiares já sabem, os amigos da escola, como ela é. Mas os novos, que hoje tem uma turma grande aqui, para conhecer um pouquinho mais da nossa Ju, Jujuba, Ju Moda, Mega Antenada. Tem vários apelidos aqui que muita gente já sabe. Porque, como ela disse, desde pequenininha ela é ligada na tomada, né, elétrica, a pilha não acaba. Ela dorme pouco, às vezes se alimenta mal e eu correndo atrás, ou a avó Zaira com bolinho, roti, todo mundo atrás dela para Ju, tem que parar um pouquinho, tem que dormir mais. Vou, mas eu tenho que trabalhar, eu tenho horário a cumprir. E aí, como ela disse, né, ela é dorminhoca, a mãe também é. Só que a mãe, para ajudar ela, acorda antes dela para chamar ela para ela não perder o táxi da firma. Mas enfim, Ju, eu queria te dizer que a mãe te ama muito
que tu sabe que tu vai contar sempre com a mãe, com o pai e com a mana. E eu anotei algumas coisas aqui sobre curiosidades da Ju. Por exemplo, ela sempre foi a menina da casa até os 7 anos. E aí, quando a gente planejou a nossa segunda gestação, né, que veio a mana Mariana, ela não queria a mana. Ela tinha ciúme, porque a gente ia ter que dividir tudo, brinquedo, né, atenção, coisas de criança. Mas, para nossa surpresa, ela amou a notícia. Foi a primeira a estar no vidro do berçário para espiar a mana quando nasceu, e são as melhores amigas, como ela falou. Estão sempre juntas, uma o oposto da outra. Uma fala demais e a outra a gente tem que pedir para ouvir a voz, porque não fala muito, mas é muito calma, e a outra muito agitada. Mas a gente tem o equilíbrio e aí a gente conduz. Então, algumas curiosidades, como eu falei. A Júlia, desde pequenininha, foi muito exibida, digamos assim. Tinha uma câmera de foto, estava lá rebolando, dançando para aparecer nas festas, nos trabalhos da escola. Isso é dela, é da natureza dela, não é forçado. Isso é uma coisa espontânea dela. E às vezes ela fica com vergonha, como agora a mãe está falando, mas não é por mal, é uma coisa da natureza dela. Ela é assim, ela é animada, ela tem luz, ela tem brilho no olho. Quem conhece ela sabe. Então, esse medo que ela falou de cachorro, ela teve até agora, uns 3 meses atrás, mais ou menos. E nós temos há muitos anos cachorrinho em casa e ela morre de medo. E agora, por causa da pandemia, em função, elas tiveram que fazer as pazes, ela e a Mel, né? Se ajustaram as duas e assim, ó, para nós de casa, que sabia o trauma que ela tinha, mesmo nunca tendo acontecido nada demais, com nenhum fato de cachorro nenhum, mas a Júlia tremia, tinha medo mesmo de, quando estava sozinha, saía de costa rezando Ave Maria para a cachorra não avançar nela, para vocês terem uma ideia. Mas deu tudo certo, elas são amigas agora, né, Ju? Deu tudo certo. A mãe coruja aqui, como sempre, né, faz festas e festas desde, faz 23 anos que a gente trabalha com festas e eventos, e a Júlia, desde que nasceu, participa com a gente, trabalhando junto, sempre nos ajudou, desde pequenininha, foi uma menina que sempre aprendeu sozinha, curiosa no computador, sem curso nenhum, aprendeu Photoshop, fazia as coisas para nós desde os 8, 9 anos, interessada, curiosa, sempre curiosa, e é a nossa professora da família, né? Porque é da tecnologia, da informática. Tudo ela procura, quando ela não sabe, ela corre atrás. Muito crítica, ela não aceita errar. E eu digo, te permite, a gente erra e acerta, né? Mas ela se cobra muito. Isso também eu não vou culpar, porque eu acho que puxou um pouquinho por mim, porque eu também sou assim, né? Eu sou muito detalhista, procuro sempre fazer o meu melhor, e eu sempre digo, coloca amor. Em primeiro lugar, o amor. Por isso que eu fiz essa surpresa do texto que o Jorge leu ali agora há pouco, no nosso nome. Esse texto, ela tem vários textos. Ela também é escritora, para quem não sabe, só que ela não mostra os textos. Estão todos guardados lá em casa. Então, é um dos textos maravilhosos que ela escreve, que eu admiro muito. E, para encurtar, que eu tenho muita coisa aqui, mas para não alongar muito, né, eu vou completar, Júlia, uma coisa que eu sempre te falo. Amor em tudo, sempre, generosidade que tu tem de sobra, esse coração de ouro, esse brilho no olhar, continua assim, voa alto. Um detalhe importante que eu vou falar agora, que eu até comentei com o pai hoje, com a mana, que ela falou desde pequenininha, como ela disse, né, desde 7, 8, 9 anos, 10, ela falava muito e fazia trabalhos escolares. Geralmente puxava para o lado da bancada do jornal, fazia com o microfone improvisado, com a bolacha recheada na escola, e ela foi puxando para a área da comunicação. E a gente foi incentivando ela, porque isso era uma coisa dela, e na família não tem ninguém dessa área, só ela que puxou por esse lado. E eu fui atrás, vamos, Júlia, vamos atrás do teu sonho, incentivamos, e ela foi e batalhou. E desde pequenininha também, ela falava tanto nisso,
que ela pediu, eu acho, um dia um desenho para a Mana, alguma coisa, porque a Mana é desenhista nata desde pequenininha, né? Me dá outro desenho, Josi, faz favor. E aí, claro, a Mana hoje já se aperfeiçoou, tá? Os desenhos são outros, mas esse aqui era um dos que eu peguei na caixinha de recordação, que é ela e a Mana, né? E aí, logo em seguida, ela fez esse outro, que a Júlia estava, acho que, com uns 14 anos, 16, e a Mariana, mais novinha. Adivinha, nem sonhava em faculdade, tá? A Júlia com o microfone, olha a logo do microfone, RBS. E isso aqui tem data, tá? Faz um quê? A Mariana estava com 7, 8 anos, eu acho. Mais ou menos isso. Então, nós nem sonhávamos com jornalismo, com SPM. Ela ainda estava no ensino fundamental, médio. Então, não sei se é providência divina, que eu acredito, como ela falou ali, o Leandro falou muito, a gente é católico, a gente sempre foi da igreja, de movimentos da igreja, a Júlia nasceu na igreja junto com nós. Então, assim, eu acredito muito em sinais, né? A Júlia briga às vezes comigo, ai mãe, tudo bem, tá falando demais, mas não é, é meu jeito, eu falo bastante também, tá, pessoal? Mas, para encurtar, né, tu conquistou o teu sonho, tu tá aí com a casa cheia de amigos, familiares, que te amam, e agora com essa turma nova que veio com um ônibus lotado para te aplaudir aí. E sucesso, minha filha, o mundo te pertence, voa alto, fica com Deus sempre, que Ele está sempre do teu lado. E a Mana Mariana também tem um presente especial. Peço a todos uma forte salva de palmas. E temos mais uma linda homenagem. Os primos da Bahia, Kalila, Júlio César e Pedrinho, mandaram uma linda mensagem que diz assim: Juju, então chegou o grande dia. Estamos muito felizes com mais esta conquista. Sabemos que tantas outras estão por vir. Fruto de toda a sua dedicação, entusiasmo e amor por esta profissão linda que escolheu. Muito sucesso neste novo ciclo que se inicia. Sinta o abraço bem apertado e as boas energias que estamos mandando aqui da Bahia para você. Parabéns, te amamos muito. Curta bastante a tua festa, você merece. Viva a nossa jornalista, Kalila, Júlio e Pedrinho. E os primos também mandaram um lindo buquê de flores. There's a fire starting in my heart, reaching a fever pitch and it's bringing me out the dark. Finally I can see you crystal clear. Go ahead and sell me out and I'll lay your ship bare. Yeah.
said that we would always be. Without you, I feel lost at sea. Through the darkness, you'd hide with me. Like the wind, we'd be wild and free. You said you'd follow me anywhere. Through your eyes, tell me who won't. Diretoria de Graduação e Pesquisa da SPM de Porto Alegre, e eu vou ler aqui a laurea acadêmica.
O diretor de graduação e pesquisa da SPM Porto Alegre, usando das suas atribuições, confere por meio deste documento a laurea acadêmica bacharela Júlia Barros e Silva como reconhecimento por alcançar elevado desempenho acadêmico no curso de graduação em jornalismo. Porto Alegre, 14 de setembro, o dia que ele assinou, de 2022. Na verdade, a gente já sabia que ela ia ganhar. A Júlia e um outro aluno do curso de design foram os únicos dois alunos que conseguiram nota média 9 ao longo de todo o curso, ou maior que isso. Então, é um grande feito e parabéns. E muito obrigado por ter participado desse momento. Eu e a colega Adri, entrega para ela. Convido neste momento a nossa formanda Júlia, acompanhada de seus familiares e de todos os seus convidados, para brindarem este momento especial na vida de nossa formanda. Então, ergamos um brinde à nossa formanda Júlia, desejando muito sucesso, saúde e celebrarmos por um mundo de igualdade, respeito e liberdade de expressão. I get those goosebumps every time.
zapatilla en la discoteca. Beba y agua para la seca, tomo en pastilla en la discoteca. Gostar,
Seu pai sou
encontrar. Se encontrar. E minha saudade é tudo bom. Você tem tua fé, quando a palavra que é certo, deixa minha vida cega. Você sabe que eu sou incapaz. E a falta que faz. E aí? E aí que vai pedir? Onde é que grande chame? Nosso mundo é o destino.
Brasil!
Thank you.
sozinho, eu me afogo em solidão. Oh, Ana Júlia, oh, Ana Júlia, acreditei na ilusão de ter você. Sabe pra quem eu não.